Bom dia, galera. Aqui é o Bruno de novo para mais um vídeo, né, da nossa playlist do Zerdrop, né? Vou botar aqui o meu som de vinheta, né? Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui rapidamente. Canal Banco Horror de Cripto, seja seu próprio banco. Aqui você tem sucesso, tá bom, galera? Então o vídeo vai ser para nossa playlist aqui do Zerdrop, onde eu estou mostrando que eu já fiz um bocado. Se vocês me seguirem, vocês vão fazer também um bocado. Então, bora baixar aqui um pouco, né? E vamos para esse airdrop que eu vi aqui num grupo que eu sigo. Tem vários grupos. Aqui no meu WhatsApp são vários grupos de airdrop, galera. Então vamos lá fazer esse airdrop aqui rapidinho, que eu nem sei como é que ele é, mas tá aqui, ICO e airdrop. Bora tentar aqui. Pré-venda, comprar, ganhar mais. Vou colocar aqui a BEPVIT para ver como é que é. Eu não sei fazer esse airdrop ainda, galera. Só peguei o link, já tô fazendo. Vou ver o que que ele pede aqui. Roteiro. Só isso que eu tenho que fazer? Não acredito não. Só pegar e repassar. Aí, comprar recursos. É, galera, é só pegar e repassar isso daqui, olha. Até vontade de achar graça. Bora de novo lá para o airdrop. É só isso mesmo, pelo que eu tô vendo, hein? É só isso. Só passar a referência, galera. Então já foi, olha. Airdrop de 2 segundos para vocês, galera. Tamo junto. Aquele abraço. E não se esqueça de ver a minha playlist inteira, porque vocês têm mais de meia drop para fazer, galera, tá bom? Um abraço, tchau, sucesso.